Salve, salve, galera! Fechamento comigo. É nóis. Sempre te mostrando a natureza, lugares da hora. Desafio maneiro, velho. Olha o lugar que eu tô aqui, mano. Mó perrengue pra subir. Escalar essas pedras aqui sem equipamento de segurança. Não recomendo pra ninguém, não, mano. Só que é o seguinte, galera, se você quiser ver toda a escalada, todo o perrengue que foi passado aqui pra subir aqui essa pedra, então é o seguinte, vai lá no meu canal, Luizão Reis da Natureza. Lá tem muitos perrengues, muitos vídeos da hora, muitos desafios. Por exemplo, esse desafio aqui é monstro, velho. E a paisagem aqui é linda, maravilhosa. Mostra aí, meu cigrafista. Faz um giro aí. É da hora. É fechamento. Beleza? Luizão Reis da Natureza. Fecha comigo, é nóis. Se gostar, se inscreve no canal, dá um like. Fui!